O Viscosizer 200 da Malvern é um conceito inédito na medição automatizada de viscosidade e tamanho com pequenos volumes. O instrumento usa um microcapilar que incorpora duas janelas, além do primeiro detector de imagens de área UV do mundo, criando medições precisas e repetíveis da viscosidade da amostra e tamanho da partícula. O Viscosizer 200 conta com um amostrador automático na forma de carrossel, que permite a análise automatizada de até 38 amostras, ideal para screening de formulações. Volumes extremamente baixos garantem ambas as análises, com a medição do tamanho usando apenas 10 nanolitros e a análise de viscosidade usando menos de 10 microlitros de amostra. As medições de tamanho são feitas pela aplicação das teorias de análise de dispersão de Taylor, enquanto a viscosidade é determinada pela lei de Poiseuille. São as alterações na absorbância na área UV da amostra entre as duas janelas do microcapilar que permite a realização das análises. Então, quais benefícios este instrumento oferece? Se você tem interesse em medir a viscosidade das formulações biofarmacêuticas muito precocemente no desenvolvimento ou mensurar partículas, como agregados, em complexos sistemas de tampão ou formulações carregadas de excipientes, o Viscosizer 200 é ideal para você. O instrumento é usado frequentemente como sistema de screening, analisando rápida e automaticamente volumes muito baixos de amostra disponíveis nas fases iniciais do desenvolvimento, inclusive na pré-formulação. Ele oferece um indicador preliminar valioso se há problema de viscosidade com a formulação ou não, muito antes de ser normalmente detectado. Como já sabemos, esses problemas com viscosidade provocam naturalmente erros relacionados à produção e ao carreamento do fármaco. Portanto, aqui está o valor da detecção precoce. Além disso, graças à seletividade de seu arranjo de imagem UV, o Viscosizer 200 é capaz de mensurar com precisão as moléculas em tampões e formulações complexas, mesmo na presença de partículas maiores que afetariam os resultados. Esse é um benefício real na avaliação de estabilidade e a necessidade de volumes pequenos possibilita que a técnica seja aplicada nas fases iniciais do desenvolvimento. Viscosizer 200. Análise automatizada de pequenos volumes da viscosidade e tamanho.